pela galerinha do canal TV aberta. Na nossa frente só, você, tudo voltando ao normal, mas as lembranças ainda me faz chorar. Bora pro vídeo, mas antes deixe o seu like e se inscreva no canal, ative o sininho das notificações. Bora bebê! Quando olhar atrás já fui embora. Olá. Tem até vaga luz. Um dia que vai piorar. Saudade vai apertar. Tem que ser carinho bem. Faz falta que pariu também. Só pra ganhar um beijo de uma outra antes de dormir. Daqui não é diferente. Te beijo, mas você não serve. Quando bater a saudade, vou aqui pra cima. Quero ser uma guerra estrelinha. E eu muitas vezes mostrei pra